Then it's on his life support, excuse me. Devo dire al sonno, sì, questo è il video che ho avuto dall'ultima. Diciamo che sono un po' diverso con il mio business. Voglio essere con te. Grazie, alla prossima. Reage de outra maneira, entender. E penso que também já vos disse que trabalha dos
ocuparmos os espaços. Isto é um bocado uma coisa, neste momento, olhando para isto, são especulações. E agora, ok, isto mexe, e o que é que eu faço com isto? Mas isto, obrigatoriamente, leva-nos a outro caminho, não é? E a outro é encontrarmos outra coisa e por aí fora, não é? E o que põe em questão, interessante, é exatamente esse caráter estático que até agora temos na arquitetura. Se calhar a partir de determinada altura, a arquitetura não vão ser paredes estáticas, paradas, em que os espaços são o que nós conhecemos. Já não é brincadeira.
faz a sua, o seu movimento, é um movimento para ficar preparado. Sabe os movimentos necessários para ficar preparado. O mais barato possível. E o edifício não mexe, em cima das coisas em que já alguma vez se motiva algum terremoto lá no México, então estava lá. Tem os caras para usar outro, e estava lá, não se sentiam igualmente. Mas quer dizer que estes sistemas ativos são sistemas que estão cada vez mais em crescimento. A casa deixa de ser um sistema de. Um conjunto de sistemas de passivos e passa a ter de ser cada vez mais sistemático. Nós já temos, antigamente, sistemas ativos, uma porta, uma janela, podemos mudar o estado de acordo com o que temos. Portanto, a tendência é esta. Por um lado, a esses sistemas passivos, os sistemas passivos a serem cada vez mais ativos, ou seja, podemos alterar o seu estado a nosso fazer e, em segundo lugar, depois controlar esses estados para atingir determinados objetivos, controlá-los, obviamente, por meios informáticos e portanto, essa é de facto uma via, ainda estamos muito no seu início. Paredes, sim, parece uma coisinha a mexer, para já parece que não serve para nada, mas se pensa a ordem, é neutralidade de coisas desse tipo. Por exemplo, quando andamos a falar em móveis de habitação mínima, parece claro que essa será uma coisa muitíssimo interessante, não é? Que é a casa que tem um espaço mínimo, poderá reconfigurar-se de acordo com a necessidade. Portanto, isso do espaço mínimo poderá aparecer para nós, temos um caso de folgados, por causa de uma coisa que se chama Rangel, né, que disse que nós portugueses íamos viver de forma folgada, e foi uma coisa inteligentíssima. Por exemplo, são as áreas. A verdade é que isto não é ferido para todo mundo. Portanto, nós vemos, por exemplo, no princípio do século, para uma vez muito associado a isso, né, que nós consumimos e falávamos de apartamentos de 15 metros quadrados. Né? Mas isto existe agora, foram todos atuados, foram apresentados a eles exemplos que não são brincadeira, nem qualquer forma de apresentar os exemplos bastante iludidos. Mas a verdade é que aquilo é para uma realidade para ela. Passaram o senhor a sair de um comentário sobre a habitação muito que havia, um projeto de habitação muito grande, em que essa é uma realidade em tópico. O preço é tão caro que as pessoas vivem em 10 metros quadrados, 15 metros quadrados, as famílias em 10. Portanto, este problema parece ser algo real, em que estas paradigmas de mobilidade parecem ser muito futuras. Poderá trazer, se quisermos tratar de investigar essa área, um mecânico muito futuro. E depois já há muitos outros aspectos, como de paredes, mas obviamente podem falar do resto. A casa pode se adequar, adaptar, há até um projeto, mas aí, no mesmo ponto, que eu nunca era usado, os dois já trabalham há 20 anos, em que. Não é só uma mobilidade física, mas é uma adaptabilidade total dos meios materiais que compõem o edifício, em que captam água, fornecem água, captam energia, fornecem energia, jovem, qualquer coisa, etc, etc, etc. Portanto, são paredes, tetos, enfim, todo o material que nos fornece luz. Enfim, toda a realidade material que compõe isso passa a ter capacidade de transformação, não só de mobilidade, mas de todo tipo de transformação. E, de facto, isto enfim, novas vias, mas novas vias que devem ser todas, porque parecem extraordinárias em tudo. Claro, é um grande princípio, é nós, em vez de termos uma coisa fixa, que nós pensamos à partida, colocamos à partida, que depois vai descendo à mesma natureza, para nos satisfazer os nossos interesses. Nós estamos aqui protegidos, por exemplo, que é o ataque externo, já há muitos já consegue atacar, mas também primados, etc, etc. Portanto, mas agora é como se interagir as verificadas e com os recursos. E suponho que é isso
que se trata desta coisa da, da voluntária, da personalidade e do controle da voluntária. Vou só fazer um comentário mais uma vez, um pouco à parte da, desta, de todo este mundo tecnológico e dinâmico e sinestésico, para refletir um bocadinho sobre uma questão que eu acho que é importante quando falamos de arquitetura. Uma tem a ver com a emoção, outra tem a ver com o espanto. E a história sempre nos disse que provavelmente os elementos mais estáticos, ou aqueles que nós entendemos e visualizamos e visitamos, não se mexem, ou mexem-se muito pouco. E não pondo em questão que este momento em que atravessamos, o que temos que fazer com que tudo se mexa para que a arquitetura tenha uma nova visão, ou um novo status quo, não deixa de ser estranho. Isto é, qual é a capacidade de nos emocionarmos quando uma parede se mexe? Provavelmente a primeira sensação é de espanto. E provavelmente algo que tenha a ver com a nossa, se estivéssemos num playground. E eu acho que começa a ser perigoso entendermos que a arquitetura passa a ser algo que, ou o espaço, e a forma como lidamos com estes artefactos e estes conceitos, até que ponto é que não começamos a perder aquilo que é, no fundo, algo que nos foi, que nós herdamos de invenções que o homem teve ao longo da história e que achamos, e temos esse direito, de reinventarmos algumas questões. E a questão aqui é quando a arquitetura é sinestésica ou quando o espaço é sinestésico. E o meu comentário vai até que ponto, o que é que vamos poder esperar, isto é, voltando à conferência anterior, isto é, se tudo isto começar a ser sinestésico, eu acho que o homem vai ser um elemento estático perante o espaço e perante a realidade. E isto vai parecer uma coisa contra a natura. O que é que há de mais? E quando olhamos para a natureza, ela própria já nos dá essas indicações. Isto é, quando vemos uma floresta abanar perante a ação do vento, digamos que estamos perante uma arquitetura natural que se move de uma forma dinâmica, por ação de um determinado fluxo de ar, aparentemente simples e até relativamente barato, nem tem grandes custos e é altamente ecológico. E o que eu acho interessante é que, nessa perspectiva de percebermos a questão sinestésica dos objetos no espaço, nós não nos podemos esquecer que nós somos claramente os elementos dinâmicos do espaço. E é exatamente aqui que eu deixo o meu comentário, ver qual vai ser o limite possível para que o homem continue a emocionar-se ou a espantar-se com a arquitetura. Eu gostava de fazer um comentário um bocadinho em contracorrente. embora seja sensível aos comentários, porque me parece que os aspectos, digamos, que nós podemos considerar mais permanentes ou mais independentes até do contexto, quer histórico, quer do lugar em arquitetura, são coisas muito abstratas, não é? E essas tendencialmente mantém-se. É? Uma delas que eu costumo dizer, antes de mais nada, é a ideia de construir um abrigo em função da lei da gravidade. Não é? Temos a gravidade como um elemento constante em qualquer parte do mundo. Mas
gostava de pensar, por exemplo, que a utilização destes sistemas dinâmicos, uma das coisas que é um fenómeno arquitetónico já do final até do século XX, é um pouco a transformação do edifício em duas coisas distintas, que é o seu conteúdo e o seu envolve, portanto, as peles dos edifícios. Existe um bocadinho a noção de que a pele pode ser uma coisa independente, isto é uma noção recente, porque ela tem comportamentos muito específicos de, digamos, fazer respirar um edifício e, portanto, com relação com um contexto muito específico e muito forte, sendo que o interior pode ser mais independente e flexível para, digamos, poder ter alguma flexibilidade ou adaptabilidade ao longo do tempo. Adaptação de luz, essencialmente. Ora, uma pele que possa reagir parece-me uma utilização muito interessante deste tipo de tecnologias, não é? Quer dizer, se uma das nossas preocupações hoje em dia é como é que conseguimos criar peles nos edifícios que possam, de alguma forma, fazer controlar a qualidade do ambiente no interior, este é certamente um dos processos que podemos utilizar. É evidente que ainda há muitas questões que são envolvidas nestes problemas. Primeiro, o custo das ditas tecnologias, o desconhecimento que ainda temos sobre a matéria, o que faz com que tudo isto ainda esteja a um nível muito experimental. Mas eu diria que estamos ainda a um nível mesmo pré-histórico dentro destes campos. Portanto, isto parece-me um percurso muito válido para o uso destas tecnologias no futuro. Tem uma coisa muito curiosa, já agora para percebermos como é que estas coisas influenciam depois a evolução das formas ao longo dos tempos. Este tipo de deformação leva-nos muitas das vezes à triangulação das superfícies, porque as manipulamos melhor. E de repente temos a entrada do triângulo como sistema compositivo de uma forma que não existia anteriormente. Isto é um aspecto interessante do ponto de vista meramente da composição arquitetónica, o que é que isto vai trazer na nossa maneira de interpretar as formas. E isto é um modo objetivo de olhar para esse aspecto. Atenção que eu sou muito crítico relativamente às abordagens meramente formalistas que têm sido feitas com a utilização das novas tecnologias, porque elas são normalmente de pura especulação formal. E a arquitetura geralmente não nasce aquela que nos emociona, que nos faz, digamos, criar relações duradouras com ela. Normalmente não nasce da especulação pura, nasce de uma necessidade mais consistente. Mas eu gosto de apontar estes aspectos da pele do edifício poder ser, de facto, ter um papel muito importante na dinâmica e no funcionamento ambiental do edifício e, portanto, ser um dos aspectos em que isto pode ter uma aplicação muito, muito concreta e vir a mudar os nossos paradigmas. Vou estar aqui a conversar agora a amiga inteira. Agora, sobre as pelas, porque é algo que está agora
acontecimento total. Pode ser a parede toda, pode ser os chãos, agora tem prejuízo a avaliações estruturais, portanto, podemos fazer tudo de vida. Só que são vivos, que mudam o seu estado físico, a sua cor, a sua permeabilidade, a raiz, a seu aquecimento, a sua contabilidade, enfim, eles podem ver que é motivo. E isto é tudo feito para o prazer, né? Ajustando as necessidades que nós. Também sensíveis a programas. Como? Também sensíveis a programas. Sensíveis a programas. Portanto, digamos, como é esta, algumas mais avançadas que